Você precisa ganhar dinheiro com esse negócio que você faz. Ah, imagina. Só precisa se arriscar mais. As pessoas gostam de perigo. Quando é que você tira essa farda, Edu? O que você quer que eu faça? Não me dão baixa? Ó, eu tive sorte. Peguei uma bala na perna logo no primeiro dia. Sorte? É. Olha aqui, ó. Fiquei mancando um pouquinho, mas fiquei livre. Eu tô cuidando da minha vida, que da pata tem muita gente pra cuidar. É, acho que você tem razão. E dá pra viver? O que você chama de viver, Edu? Comer, dormir e beber com os amigos no sábado. É, e ao cinema também. Ah, cinema. Olha, se resolver, me procura. Eu acho até que eu posso arrumar um carro pra você comprar. Jura? Casa e comida de graça. Okay. Não esquece, essas acrobacias podem dar dinheiro. Está dormindo, rapaz? Vamos depressa para o quartel central. O momento é muito grave. Temos um inimigo em comum. Esses baderneiros comandados por Luiz Carlos Prestes. O alto comando já determinou a mobilização geral em defesa das nossas tradições. Civis e militares, sem exceção, estamos convocados para defendermos o Rio Grande e o Brasil desses filhos ingratos. Ainda hoje temos que enviar nossas tropas para Santa Maria. O senhor procurador, estou certo, compreende a gravidade. Galinha no banheiro, é? Aonde o senhor estava? Sempre a mesma coisa. O que foi? Mas está tuberculoso. Não é nada. Isso é um perigo. É uma doença muito contagiosa. Mas por que não falou antes? Eu não queria faltar ao meu dever, doutor. Olha, o senhor está dispensado. Tem que se tratar. Eu vou lhe dar 3 salários, mas o senhor pode ir embora, por favor. Obrigado, doutor, mas eu faço questão de levar o senhor agora. Não precisa, não precisa. Obrigado. Mas... Por favor! Um homem desses podia contagiar a tropa inteira. Aí, Edu, hein? Virou pra Encanto. Você veio pra ficar? Viva ele! Ah, tem que sim, Edu.
primeira vez que vem a Porto Alegre? É. A primeira, sim. E pelo que eu tô vendo, a última. Só tem soldado aqui? A coluna tá por perto. Eu mesmo dei baixo outro dia. Parece outro mundo. Conhece o Rio de Janeiro? Não, senhora. Pois não morra sem conhecer. Lá é que se vive de verdade. Aqui a gente também se diverte. Contando soldado na rua. Vai ficar muito tempo por aqui? Vou-me embora amanhã, graças a Deus. Já viu alguma fita de Edipolo? Quem? Edipolo. O artista americano. Não. Aqui não passou ainda, não. Parece tanto com ele. A senhora está brincando. Não, eu devo ter um retrato dele numa revista. Bom dia. Bom dia. Às suas ordens. Eu queria um quarto. Só até amanhã. Pois não. Ô, canguru, leve a madame para o quarto 25. Você tem quarto de graça para trazer os viajantes, não é para dormir com as moças. Quem é que está pensando nisso? Eu sei. Ela falou que eu sou parecido com um artista de cinema. Edipolo. Hein? Edipolo? Deixa eu ver de novo. É, pode ser. De boa vontade, pode ser. É. Olha só, o bruco do olho dele igualzinho ao seu. Branquinho. É a cara dele, é, vai ver que o pai dele andou aqui pelo Rio Grande do Sul. Olha, põe a mãe no meio, hein? Bom, olha a brincadeira, fale mais baixo. Que isso, Leonel? Olha a pistoleta dele, não é igual a dele? Boa tarde. Boa tarde. Já viu a revista que eu deixei para você? Ah, já peguei, sim, obrigado. Não é parecido mesmo? É, bom, aqui ninguém achou, né? Não é possível. Olha aqui, gente. Olha aqui. Nariz. Tem uma certa imponência. A boca rasgada, franca. Os olhos tristes, mas decididos. Um homem de ação. De coragem. Eu preciso de um carro. Me leva. Claro. Que pedaço. Ele está com sorte. Voltando para São Paulo? Não, eu vou fazer outras cidades por aqui. Pelotas, Rio Grande, Santa Maria, Jaguarão... Assim, mas... Santa Maria. No Rio de Janeiro está muito difícil, sabe? Primeiro foram as francesas, depois as polacas, agora chegaram as argentinas. Parece caixeiro viajante. Do amor. Caixeiro viajante do amor. Você não pensou que ia me enterrar aqui, no hotel de segunda classe? Não, não, não faz assim que eu não gosto. Pode tocar. Não! Você não falou que me mostrou a cidade? Você falou que queria emoção. Olha que emoção, ó. Não! Ah,
assim você me mata de medo. Ai, eu devo estar horrível. Está mais bonita agora. Gosta de perigo, hein? As minhas pernas estão tremendo. Olha só. Deixe de ser Edu. Seja Ed. Nome brasileiro não dá para cinema. Escuta o meu conselho. Vai para o Rio de Janeiro. Seu lugar é lá. Acrescentar alguma coisa nova. Vou dirigir dois carros ao mesmo tempo. Grande ideia! Mais uma garrafa por conta do sucesso. Vamos fazer uma sociedade de capítulos.
E você que se achava com cara de artista de cinema, hein, Edu? Como era mesmo o nome dele? Ed Polo, né? O Ed Polo. Isso mesmo. É só olhar a revista. Eu devia ir aí pro Rio de Janeiro. E por que não vai? Ai, Edu. Rio de Janeiro. Lá é meu lugar. Lá que se vive de verdade, é pra lá que eu vou. Ficar fazendo o que aqui? Com tanto soldado na rua? Aí, tá vendo? Tá vendo? Foi só ganhar uns trocados e o sucesso subiu a cabeça. É o vinho. É. Acho bom mesmo você descansar, Edu. Edu, não. Ed. Deixa disso, Edu. Teu lugar é aqui na praça. Pois eu acho que meu lugar é no Rio de Janeiro. É pra lá que eu vou. Uma fotografia nossa? Ah, pois não. Sabe tirar retrato? Acho que sei. Olha, só olha por aqui e esse botãozinho aqui o senhor aperta pra baixo, tá bom? Aqui. Ah, não, aqui não dá. Vem pra cá você. Estamos aqui, Clara. Tá ok, tá bom? Isso. Tá. Pega a máquina que a gente pega essa as malas, tá? Pega favor. As malas que eu vou pegar. Obrigada. O que vocês fazem? Chá. Claro, vamos embora. Tchau. Queridos amigos, desculpem não ter escrito antes, mas tenho andado muito ocupado com meus contatos profissionais. Logo começarei minha carreira de ator cinematográfico. O Rio de Janeiro é uma beleza. Cheio de mulheres bonitas. Ah, é de polo. Assim que puder, mando notícias. Um abraço do Edu. O que é isso aí? Pão de açúcar. Já fez vale ou não? Ah, uma maravilha. Thank you.
Estúdio Guanabara abre novamente suas portas. Grande oportunidade para moças bonitas e rapazes apessoados que queiram ingressar no mundo do cinema. Tristeza. Espanto. Tá bem. Pode passar para a sala ao lado. Próximo. Seu nome? Nelson Basqueville. Você tem alguma experiência de cinema? Faça uma cara de espanto aí. Vilão? Cara de medo. Alegria. Chico, vamos filmar. Tristeza agora. E os índios, pá? Você tem que ser escriturário. Você não dá para cinema, não. Por hoje chega, pessoal. Mas eu? Não. Eu disse que por hoje chega. Não, mas... eu estou esperando essa chance há mais de 6 meses. Eu vim do Rio Grande do Sul só para isso. Será que você não podia me fazer o teste? Eu estou muito ocupado agora. E depois? Pensando bem, índio gaúcho é um negócio que eu nunca vi, não. Mas... Deseja alguma coisa? Não, obrigada. Queira se retirar, por favor. Aqui só é permitido aos passageiros da primeira classe. Estou só dando uma olhada. Mas não é permitido, meu senhor. O senhor sabe o que ele está me dizendo? Não, nem posso imaginar. Que eu vou morrer aos 40 anos. Imagina, que bobagem. Foi o que eu disse. Não que esteja preocupada, porque afinal, para chegar aos 40, ainda faltam uns 20. Não liga porque ele fala, ele não sabe o que diz. Pode me mostrar a sua mão? O senhor vai ter uma vida muito longa, quase 80 anos. Olha. Deus me livre. E muito sucesso também. É um artista, não é? É, bom, talvez eu seja, mas... mas eu não acredito em nada disso. A mão de uma pessoa é o espelho de sua alma. Nas linhas da mão está escrito o presente, o passado e o futuro.
Eu não mereço uma recompensa, senhor. Bom, talvez uma outra hora. Ah, toma aqui mais isso, anda. Eu não devia lhe dar mais nada. Ele não acertou quase nada do meu passado. Ele só acertou que eu era casada. Está viajando sozinha? Estou. Sabe que tem razão? Ele não sabe fingir. Você não acreditou em nada do que ele disse, acreditou? Sabe que é bom encontrar um companheiro de viagem? Ainda faltam 2 dias para chegar. Bom, é que eu estou na terceira classe. Você quer almoçar comigo? É um convite. Por que é tão difícil você voltar para Porto Alegre? Eu disse para os meus amigos que voltava como artista de cinema. Agora eles estão me esperando lá. Você achava que ia fazer sucesso rápido? Não. Não é bem assim. Mas acreditava que... Eu também acredito. Tenho certeza que você vai conseguir o que você quer. Mas não deixa de ser assim, sincero, com você agora. Você é de Polo. Como, como, gostoso, Lourinho. Como, como. Edu, que surpresa. Não estava esperando você. Tudo bem? Como foi na viagem? Eu vou chamar toda a turma para você contar como foi no Rio de Janeiro. Querido Edu, esses 5 contos de réis são para você. Não se ofenda. Não é um pagamento e nem um favor que você terá um dia que me pagar. Não. É um investimento. Eu estou ficando sócia do seu futuro sucesso no cinema. Afinal de contas, você não está pretendendo ser um fracasso a vida inteira, não é? Um beijo, Lola. Quantos filmes você fez no Rio, hein, Edinho? Eu quero um autógrafo seu. Você deve estar podre de rico. Vivo Edu! Peraí, vamos deixar ele falar. Vamos, fala. O que aconteceu, Edu? Conta pra gente. Para, rapaz! Fala! Bom. Foi tudo muito bem no Rio de Janeiro. Que cidade, Leonel. Ah. Eu conheci todo mundo artístico. Vocês não podem imaginar. Eu tive várias propostas. Tive até uma proposta de casamento de uma mulher muito bonita e rica. Eu podia ter ficado por lá. Mas eu achei
e devia voltar. E chama uma mulher rica e bonita por nossa causa? Ah, ah, não, Ed! É verdade. Seu negócio é carro de braço, Edu. Lá na estação sua vaga está garantida. Ou vai dizer que você não tem dinheiro para comprar seu carro de volta? Olha aqui, ó. 5 contos de réis. É, menos mal, né? Foi com 15, voltou com 5. É, já dá para comprar um carro novo. Vai voltar a fazer acrobacias. Pois não é isso que eu vou fazer. Eu não fiz cinema no Rio de Janeiro porque não quis. Que queria fazer aqui, na minha terra. Por que fazer lá? Lá tem muita gente no negócio. 5 contos de réis. Com esse capital, eu declaro fundada a Gaúcha Filmes. Acorde, Edu. Capital da terra, gente da terra. Vamos fazer cinema aqui. É isso mesmo. É, é isso mesmo. É isso mesmo. Muito bem. Muito bem. Bem. Espera aí, devagar. Devagar. Não, espera aí, devagar. Você sabe mexer com isso? Não sei, mas aprendo aqui um livro. Ué, que diabo de língua é essa? Deixa eu ver. Parece alemão. Claro, alemão. A máquina é alemã. Você não sabe alemão, Edu. Mas conheço quem sabe. O Lázaro, que é fotógrafo. Vamos ver. The Gershin Death Guy. The Gershin Death... Ah, é alemão. Ah, aqui, a manivela. Presta atenção. Não pode ser girada muito rapidamente, senão a imagem sai lenta. E nem muito devagar, que a imagem sai rápida, entendeu? Dá licença, meu amigo. Assiste mais para lá, por favor. Bom, girar de forma constante. Oh, vou filmar, hein? Então, lá, como é que ficou? É, pode ser melhor. Cuide bem de nosso boizinho e vou lavrar a terra. Não esqueça que amanhã temos que colocar flores novas no túmulo de papai e mamãe. Aqui. Tá bom aqui, canguru. Agora você entra, João. Ei, amigo, perdi meu cavalo no charco. Teria lá uma pousada para mim esta noite? Tá bem. Assim nos ajuda a olhar a casa. Grato. Vem, João. Não, não, me larga! Me larga! Ah, não! Ah. Canalha! Ai, meu Deus! Tome! Ah. Ingrato! Aqui vai precisar de um letreiro.
Mas o senhor está maluco? Eu estou exibindo uma fita americana. As sessões estão lotadas. Por isso mesmo? Por favor, são só 15 minutos. Não, não, não. Vai chutar muito e o público não gosta. Põe a mão na consciência. Um filme todo feito aqui na terra. Um orgulho para todos nós. Pensa bem. Pensa no seu orgulho de gaúcho. Eu sou de Santa Catarina. Então, por Santa Catarina, que é uma santa que eu tanto venero. Me dá esses 15 minutos. Eu pago o aluguel. Não deixem de ver a primeira produção da Gaúcha Filme. O emocionante película Amor Fraterno. Com a participação de grandes artistas do nosso cinema. João Rosa e a extraordinária Isolda Cortes. Você já viu alguma coisa mais ridícula do que isso? Olha só isso aí. Barbaridade. Chegado do Rio de Janeiro, que mesmo lá, poucas, pouquíssimas vezes, vi filme com tanta pujança e tanto vigor quanto esse. Amor Fraterno, feito totalmente por gente da nossa terra. Muito bem. Muito bem. Concordo plenamente, embora reconheça que exista um certo primarismo em algumas cenas. E o que que o senhor queria? O que que o senhor queria? Quem fez esse filme? Minhas senhoras e meus senhores, quem fez esse filme, eu fiquei sabendo, foi um modesto chofer gaúcho, que está enterrando todas as suas economias para criar o cinema nacional. Bravo! Bem, eu só falei que havia alguns defeitos. O que vocês acabam de ver é fruto da coragem, do talento, do espírito de sacrifício desse valente gaúcho que aí está. Viva o cinema gaúcho! Somos amigos há muito tempo. Mas mesmo assim eu acho que ele vai brigar comigo. Sabe por quê? Porque ele não gosta de pedir.
É pobre, mas tem vergonha na cara. Como todo artista, como todo gaúcho. Vamos ajudar o nosso Patrício. Vamos ajudar o cinema do Rio Grande. Muito bem. Cada um dá o que puder. Vamos colaborar. Muito obrigado. Mas o que é que o senhor está fazendo? Estou recuperando o capital empregado. Pare! Nós não combinamos nada disso! Mas eu não posso impedir uma manifestação popular espontânea. E depois do... sou um artista. O senhor é um cínico! Isso é o que o senhor é! Eu já vou mandar apagar as luzes! Não, espera! Espera! Tome cuidado! O senhor é de Santa Catarina, não sabe o que é interromper um punhado de gaúcho bravo. Mas eu preciso continuar com a sessão! Temos um espetáculo teatral e todos estão esperando. Só mais alguns minutos. Rodolfo, pega essa. Alô? Alô? Ficou boa a fotografia? Fotografia? Que fotografia? Ah, ficou. Clara, vamos? Me dá licença, mas eu tenho que ir. Você desculpe ter atrasado teu espetáculo com meu filme. Ah, foi você quem fez? Eu achei ótimo. É? Que tal, Pelé? Vai? Ter sua razãozinha. Ele pode ser, mas eu não posso ficar só aqui às escuras. Morrei de susto. Se ao menos eu pudesse sair daqui. Bem sabes que é impossível. Ambas essas portas estão trancadas e teu pai levou a chave. Muito bem, não enganei. Meu Deus, por que meu pai nos deixa assim trancadas? Bem, ele diz que uma mulher só é capaz de enganar ao diabo e que duas juntas enganariam o inferno inteiro. Simplório, não sabe que quando elas não se guardam a si mesmas, nem quantas fechaduras e portas há são capazes de as reter. O pior, às vezes, é desconfiar. Pobres maridos, me permitem falar. Se o meu marido não me atormentasse tanto com ciúmes, de certo eu não teria dado confiança ao meu vizinho. Então está combinado. Todo mundo hoje mais cedo aqui no teatro. Edgar, você cuida dos ingressos. Tudo eu. Então eu vou cuidar dos figurinos. Tchau. Agora você me ajuda a desmontar o cenário? Uhum. Boa tarde. Olá. Olá. Seu filme vai passar de novo hoje? Não, eu estou viajando para mostrar a fita no interior. Espero que você consiga bastante sucesso. Quando voltar, aparece para ver nosso novo espetáculo. Eu passei por aqui só para dizer que quero você como atriz do meu próximo filme. Seria ótimo. Espero que dê tudo certo. É seu aquele filme de ontem? É. Eu achei ótima a cena do morto que fuma. Bom, eu apareço. Deixa correr, senão eu perco meu trem. Boa viagem. Povo de Uruguaiana, hoje no Cinema Central a exibição da
vernácula gaúcha, amor fraterno! Entrada totalmente gratuita! Porto Alegre consagrou! Pelotas, Alegrete, Pajé, viram e aplaudiram! E agora é a vez de Uruguaiana! É um minuto, por favor. Um minuto. Obrigado pela presença de vocês todos. A sessão foi totalmente gratuita, conforme o prometido. Mas vocês podem imaginar as nossas dificuldades. E quem quiser colaborar, espontaneamente, eu desde já agradeço toda e qualquer contribuição. Você também se interessa por cinema? Não sei se tenho jeito. Quem sabe? Eu poderia transformar você numa estrela de primeira grandeza. Com o nome nas fachadas do cinema. Até aqui, por uma primeira experiência, o cinema gaúcho se saiu muito bem. Foi graça a sessão, conforme eu prometi. Mas vocês sabem as dificuldades que nós passamos. E desde já agradeço qualquer colaboração. Aliás, nunca teve nenhum brilho político. E muito menos brilho de inteligência, viu? Na escola foi sempre o último aluno da classe. Foi ministro apenas por uma questão geográfica. Absurdo! Getúlio foi o maior deputado que esse estado já teve. Sim. Político habilíssimo. É. Garanta você que ainda vai ser presidente do país. Vai. Vai, Leonel, vai ser sim. E vai afundar o estado e o Brasil. Ah. Mas foi um sucesso. De Santa Maria, Uruguaiana, não houve cinema que não passasse meu filho. Enquanto você esteve fora, fizeram um filme que custou 120 contos de réis. Que absurdo. Vou fazer o meu com 10 vezes menos. Outro filme? Claro. Agora é sua vez. Já tem até título. Agora vocês vão ver como se joga damas. Puxa, que bom te encontrar. Acabei de chegar, a viagem foi um sucesso. Vou começar a rodar meu próximo filme, Pecado da Vaidade. Mas antes eu vou abrir uma escola para atores de cinema. Pode ser bom, não pode? Só para atores? Eu não desisti de você para atriz do meu filme. Como você falou que aceitava, quando é que nós vamos conversar? Já está tudo pronto. Esse vai ser muito melhor que o primeiro. Bom, mas eu não sei se eu posso. Nós temos um plano de trabalho. Eu tenho muitos compromissos, não é? Não, mas você falou que achava ótimo. Mas você também sumiu. Claro, vamos vindo. Estamos atrasados. Agora eu tenho que ir. Outro dia nós conversamos, está bem? Hum.
Não há muito o que justificar nesse tipo de trabalho, minha doce Clara. O cinema não é definitivamente uma coisa séria. Quem faz arte sabe disso. Rodolfo, você mesmo me levou ao cinema para assistir Sarah Bernhardt. Quando nós poderíamos vê-la se não fosse através do cinema? Tudo bem, não veríamos. Mas isso não transforma um simples registro numa nova expressão artística. É ridículo. Pois eu sinto como a arte do século. Como uma coisa a ser inventada, moderna. É isso que me atrai. O que mais te atrai? O cinema ou esse Edpolo caipira? Não achei a menor graça. Você já me disse coisas bem melhores. Uma mão para ler. Não vale, você já me conhece. Não. Eu sei o que o senhor faz. Aliás, todo mundo sabe aqui em Porto Alegre. Agora, o que o senhor vai fazer? Hã? Daqui para frente. Não quer saber? 20 reais só. Eu também posso ler sua sorte, cigana. Dá sua mão. Não. Dá sua mão. Nunca amou nem amará ninguém. Mas tem alguém que a persegue. Que quer prejudicá-la. Que pode até... matá-la. Um filho. Também vejo um filho aqui. É, eu vejo uma criança, sim, um homem. Seu filho... está com esse homem que quer matá-la. Ai, me deixe embora. Espera. Eu ainda não terminei. Deixe embora. Espera. O senhor é um demônio. Em primeiro lugar, temos que saber o que queremos expressar com o rosto e, com a ajuda do espelho, verificar e corrigir os músculos que, porventura, ainda não tenham tomado as suas devidas posições. Por exemplo, uma expressão de brutalidade e grosseria. Para consegui-la, basta contrair as comissuras dos lábios. Aqui, ó. Projetar a mandíbula e o lábio inferior para a frente e deixar cair levemente os músculos laterais do rosto. Vamos, não tenham vergonha. Seria muito fácil se logo na primeira tentativa já conseguíssemos o resultado ideal. Não, nós temos que tentar 4, 5, 10 vezes até conseguir... dominar os músculos, habituá-los. Por exemplo, uma expressão de prazer e serenidade. Consegue-se
levantando os músculos laterais do rosto, entreabrindo-se ligeiramente os lábios, num leve sorriso, deixando ver a borda dos dentes superiores. Por favor, é preciso o máximo de atenção e concentração. Ora, veja. Aqui temos uma atriz de verdade. Que talvez até possa nos ajudar nas nossas aulas. Por favor. Vamos experimentar? Uhum. Vamos ver. Uma expressão de medo. Agora, determinação. Coquete. Horror. Raiva. Clara, você está com raiva do Ernesto. Ernesto, você é um bom marido, você é um bom homem. Mas está desempregado, o que você pode fazer? E a Albertina, que a Marieta faz uma megera, uma sogra megera que acha que a filha merecia coisa melhor, um banqueiro que lhe desse roupas, que lhe desse um prato de comida decente. Mostra o prato para ele. Mostra o prato para ele. Mostra o prato, você fica humilhado. Abaixa a cabeça. Baixa a cabeça humilhada. Agora discute com ele. Discute, discute, discute. Você vai suplicar para ela. Suplica, diz que você gosta dela. Mas chega uma hora que você não aguenta mais. Levanta. Levanta, levanta. Você, a paciência tem limites. Agora vai embora. Bota a mão na cabeça, isso. Bufa. E vai embora. Vai embora. Marieta, você fica vitoriosa sorrindo para a câmera. Aqui. É o que você queria. Ótimo. Vamos filmar. É o momento, deixa eu conferir a luz aqui. Tá bom, Edgar. Tá bom. Tá ótimo. Tudo pronto. A luz, Lázaro. Momento. Luz, bom. Canguru, vai. Thank you.
que foi? O que aconteceu? Vocês não gostaram? Esse filme é imoral. Não. Não, claro que não. Isso não é pra nossa gente. Uma pouca vergonha. Pois eu acho ótimo. Não, não. Vocês estão fazendo confusão. Não há nada de moral. Os artistas estão muito bem. É uma história atual, moderna. Não é fita para se trazer à esposa. A cena do beijo é indecente. Isso mesmo. Não. Vocês estão enganados. É um trabalho sério. E a senhora devia ter o pudor de fazer uma cena dessas. Sua desavergonhada. Sua sirigaita. Não, não, não é nada disso. Vocês estão enganados. Muita gente aqui gostou, eu sei. Por favor, os que gostaram, aplaudam. A cena é só para provocar o escândalo. Mas que absurdo. Vocês não podem confundir as coisas dessa maneira. Clara Sandrelli é uma atriz. Uma atriz de coragem que não hesitou em interpretar a cena do beijo a meu pedido. E eu só quis fazer a cena o mais real possível. Que mal viram no beijo? Não entendo. Ou será que aqui nunca ninguém beijou dessa maneira? Vocês deixem de preconceitos. Respeitem o nosso trabalho. Entendam que é um filme. Vamos embora. Digam o que disserem, foi um sucesso. Ninguém desgrudou da cadeira até o final. O que é? Uma notícia desagradável, Edu. Vai dizer que a crítica também não gostou. Pior que isso, Edu. A crítica até que foi boa. O problema é esta nota aqui do lado. Atentado à moral e à mulher gaúcha. Pecado da vaidade, filme realizado dentro das fronteiras do nosso estado. Pecado da vaidade, ao contrário das fitas que nos chegam do exterior, procura mostrar de maneira grosseira e vulgar aspectos ofensivos à moral e aos bons costumes. Razão pela qual pedimos que sua exibição seja proibida. Pecado cometeu o senhor Eduardo Amorim, castigo ao que ele merece. Assinado grupo de mães de família em defesa da moral e da tradição do Rio Grande do Sul. O que tem? Isso não quer dizer nada. Ao contrário até, agora que está condenado, que vai fazer muito mais sucesso. Tem sempre alguém que não gosta. É, mas acontece que estão tirando os cartazes da porta do cinema. É você mesmo, moço? É você de verdade? Sou. Sou eu mesmo. Que engraçado. Dá ele pra gente brincar. Não, eu acho que vou precisar dele ainda. Pra fazer propaganda da fita. Vai levá-lo ou vai deixar guardado aqui? Vou levar, obrigado.
Eu vou mesmo tirar a cela do beijo. Não tem outro jeito. Por mim, não. Elas não vão dar sossego pra você. E você acha que eu vou deixar que um bando de velhas diga o que eu devo fazer ou não? Elas podem impedir que eu mostre o filme no resto do estado. Isso você só vai saber se você tentar. Não é tão simples assim. Se fosse simples, eu estaria fazendo outra coisa. E não teatro ou cinema. Eu não quero que você tire a cena do beijo. O melhor mesmo talvez seja viajar. No interior, a reação pode ser diferente. Você vem comigo? Eu adoro teatro desde pequena. Meu pai amava o teatro. Ele é quem me levava para ver as peças dramáticas que chegavam em Milão. Ele sempre dizia, se a vida for muito triste no Brasil, nós voltamos para a Itália. Só nós dois. E eu peço para minha prima encaminhar você. Eu sei que você será uma boa atriz. Ele falava na bravíssima atriz. Tinha razão. Ele também é ator? Não. Ele morreu logo depois que nós chegamos no Brasil. Era comerciante. Ele tinha uma voz bonita. Gostava de cantar ópera pra mim. Meu pai também era comerciante. Só que não sabia lidar com dinheiro. Ganhou muito, perdeu tudo. Quando morreu, não deixou nada pra gente. Só isso. Cara ou coroa? Coroa. Ué? Vai apresentar esta noite, no cinema Rialto, um espetáculo jamais visto. Artistas na tela e no palco, vivendo as emoções do amor e do ódio. Thank you.
por enquanto tudo bem. É, o pior vem agora, a cena do beijo. Para com eles! Para! Pega! Pornografia! Isso é uma barbaridade! Para! Isso aqui! Vamos, sai com isso! Dá isso aqui! Não, isso é uma barbaridade! Barbaridade! Tem filme aí na frente. Falei que o melhor era cortar a cena. Eu continuo achando que não tem que cortar nada. Agora já cortaram por mim. Nenhum carro disponível. E os carros da cidade? Foram requisitados pelo governo. A situação não está nada boa. E aguarda-se um pronunciamento de Getúlio a qualquer momento. Bom, do jeito que nós estamos, uma revolução pode até nos ajudar. Só se eu for como enfermeira. Onde é que está o Edu, hein? Deve estar inventando alguma saída. Esse sujeito vai nos levar ao xadrez. Ele é mais esperto que todos nós juntos. Pessoal! Ih, olha, lá vem ele. Eu acabo de fazer sociedade com meu bom amigo aqui. Qual é mesmo seu nome, meu amigo? É Werner. Werner Scheumann. Pois é, eu contei pro seu Werner que o nosso carro atolou na estrada, a ponta de eixo quebrou e ele concordou em ceder o carro dele em troca de uma pequena comissão, não é mesmo, seu Werner? Bom, então mãos à obra, vamos precisar de pincel e tinta pros letreiros e também uma vitrola pra música. O que vocês estão me olhando? Não temos tempo a perder. Falo muito desse professor Edu, mas a única coisa que ele adivinha mesmo é se você vai casar com o rapaz que mais gosta. Esse sujeito aí é fantástico. Uma vez no Rio de Janeiro, ele me deu um número para jogar na roleta. Parece muito namorador. Dito e feito. Ganhei uma fortuna. É, todo mundo diz. Um pouquinho de paciência, por favor. O professor Edu fará o possível e o impossível para atender a todos. Um pouquinho de paciência, senhores. Ele irá atender pelo número de ordem. Um pouquinho de paciência. Obrigado, senhor. Um pouquinho de paciência, senhora, por favor. Ele irá atender a todos. Vejo uma vida longa, na qual você já viveu quase a metade. É uma moça solteira que se sente muito sozinha. Não, não. Não se desespere. Talvez seja tarde para essas mulheres que só pensam em casar, seja com quem for. Mas não será tarde para você, que está à espera de alguém muito especial. E esse alguém está para chegar. Você soube esperar e será recompensada. Antes que mude a lua, você vai conhecer aquele que será seu esposo para todo sempre. Está? Muito bem.
Quer que lhe fale alguma coisa sobre seu passado, sua infância? Não, então vai. Seja feliz. Se puder, se quiser. E se não lhe fizer falta, deixe uma contribuição. Para um orfanato que eu mantenho em Pelotas. Sente-se diante de mim e dê sua mão esquerda. Posso ver que está feliz e, ao mesmo tempo, preocupada. Colocou o carro adiante dos bois, hein? E agora não sabe o que vai dizer em casa. Obrigada, senhora. O próximo. Boa sorte, senhor. Eu sou obrigado a reconhecer que esse sujeito é uma fábrica de ideias. Será que ele adivinha mesmo, hein? Se ele adivinha, não sei. Mas que as pessoas saem de lá com uma cara melhor que entraram, aí isso sai. As crianças do orfanato de Pelotas agradecem. Vá feliz. Tudo pronto? Temos que entregar o furgão daqui a pouco, hein? Quase. Onde é que você andou? Acordei cedo, fui dar uma volta por aí. Passei no hotel do pessoal, fui conhecer a cidade. E você? E esse embrulho aí? Ah, pois é. Eu fui tomar um café e conversa... Vai, conversa bem. Eu soube através de um cabo de polícia que tinha duas latas de filme no quartel. E aí, eu convenci a vender, a bom preço, as duas latas para mim. E o filme era dele? E eu sei lá. Só sei que já tem alguma coisa para minha próxima produção. Próxima produção? E pode-se saber que produção é essa? Guerra dos Farrapos, está tudo esquematizado. As armas e as roupas eu consigo no próprio exército. E o dinheiro? Professor Edu garante. O que está acontecendo por aqui? Que confusão é essa? Vai ver, isso é uma guerra. Janeiro!
perder esse trem. Eu quero isso. Não, é perigoso. Não, eu quero. Não, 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 não. Você pode se machucar. A gente se vê depois. Deixou algum dinheiro e nós vamos voltar para Porto Alegre. E o nosso filme, Rodolfo? Não sei. Esquece isso, Clara. Você é uma artista. O que, que ele disse para você? Nada. Apenas deixou o dinheiro. Para Porto Alegre eu não volto. Eu quero saber para onde vai esse trem. Fazer aqui logo atrás.